Paquetá e Naná. Naná e Paquetá. Esse é o nome da dupla, o casal do crime que acabou sendo detida por parte da equipe do Esquadrão Águia do 15º Batalhão, que durante a noite desse domingo estava realizando barreiras e abordagens na área da Praça Santa Terezinha, já conhecida pelo comércio e utilização de material entorpecente. Com os mesmos, foram encontrados material que servia para embalagem e também para o tráfico de drogas. Indagados a respeito dessa situação, eles realmente confirmaram que esse material era para ser comercializado. A nossa equipe conversou com o cabo F. Oliveira, comandante da guarnição, que traz os detalhes de mais uma prisão desse casal que já tem dado realmente dribles na justiça, procurado ainda mais serviço para a autoridade policial. Exatamente, por determinação do nosso comandante Major Ferreira, intensificou-se aí as ondas e abordagens aí na região da Trevidela, Alto Bandeirante, Presídio, Vila da Paz, Vila das Almas, esses bairros críticos aí da cidade, bem como aqui na Rua do Cajueiro e Praça Santa Terezinha. Identificamos aí esse casal do crime, né? O Paquetá com a sua esposa. E na hora de fazer uma abordagem, eles identificaram a nossa presença, começaram aí a dispersar esse material que vocês filmaram aí. Pedra de crack, embalagem, facas, substâncias que aparentam ser maconha. E eles nos relataram que estavam prontos já para fazer as embalagens e posteriormente as vendas dos entorpecentes. Eles não negaram e confirmaram que iriam vender mesmo. Então não estão nem aí. Diante disso, foram apresentados aí na delegacia para que fossem tomadas aí as providências. Oliveira, eles iam, na verdade, diminuir o tamanho daquele material para revender, é isso? Exatamente. Eles estavam com uma faca, iriam diminuir ali, fazer várias pedrinhas para vender num valor menor. Tamanho aí pequeno aí de 5 ou 10 reais. Eles relataram que iriam diminuir para fazer várias pedras para assim fazer aí a venda ali na região. Eles já haviam sido presos? Já, esse casal aí há muito tempo aí comete crime na cidade, como assalto e tráfico de drogas.